na tela, Vera. A última peça! Sacanagem, hein? Essa tava faltando, hein, André? Tava faltando. Era essa? Era essa. Era aquela que a gente batia o papo nos bastidores. Exato, exato. Então você... Faltou ele, né, Mória? Exato. Você que está fazendo o diorama de Mória aqui com os orcs que vamos sortear, Gandalf, o Cinzento, era a última peça que estava faltando para esse diorama. Já tínhamos a sociedade completa. Olha que sujinha a barra dele. Não, e os detalhes ali do manto. O manto, a espada, tá muito bem, o staff dele lá, cajado. Cajadão bonitão. E a pose dele de ação me remete muito ao filme. Muito, né? Muito a movimentação dele de desespero naquele momento, de ter que cuidar dos hobbits, ao mesmo tempo tá entrando um bicho gigante pela porta que ele não sabe nem como que aquele grupo vai lidar direito com aquilo. Ah, e tem aquela cena clássica, né, que foi até o teaser da nossa edição passada, que é o Pippin derrubando o balde no poço ali, e vai caindo, ele fica puto. E era uma peça que todo mundo esperava, né? O primeiro Gandalf que a Iron lançou é incrível, bem, né? Mas é um Gandalf mais, né, a paisana ali, E esse aí, aquele pessoal que não conseguiu pegar o primeiro Gandalf vai ter uma oportunidade incrivelmente pra pegar agora uma posição totalmente diferente. Mais em ação, e vai ficar bonito ornando com o resto da coleção. Gostou, boa. Caio? Gostou? Eu tô... É fã do Senhor dos Anéis? Eu curto. Eu não sou tão fã quanto o Andrei, né? O Andrei é até a cueca do Senhor dos Anéis. Mas eu amo, acho muito, muito espetacular. E realmente essa figura tava faltando ali nesse diorama, né? E ele agora pronto aí pra ir pro pau. E aí, Thiago, quem que falta aí pra Senhor dos Anéis agora? Fizemos o diorama de Moria, tá fechado. Fechou. Era essa peça que faltava pra eu começar. Eu sou fanzaço do Senhor dos Anéis. É, até tava comentando com o Andrei que eu comecei a assistir Oscar só para poder torcer na época que o Senhor dos Anéis estava concorrendo, quando ganhou os 13. Você ficou com mente brilhante lá, porque era, ele roubou todos os Oscars do Senhor dos Anéis. Quando ganhou, no Retorno do Rei, ganhou aqueles 13, nossa, parecia final de campeonato em casa, eu gritando, minha mãe dormindo, o que está acontecendo? E, nossa, sensacional, a peça maravilhosa. Tem uma ligação muito forte com o Senhor dos Anéis do cinema, né? Eu lembro que na época não tinha nem cadeira numerada. Não tinha, era fila. Sentava no chão. É verdade. Então eu tenho essa memória muito grande, por causa da minha mãe que me levou, nem sabia o que era. Ela falou assim, o Senhor dos Anéis, o que é o Senhor dos Anéis? 3 horas. O homem cheio de anel no dedo. Você vê que é como... E aí é bom, porque você não tá esperando nada, você não faz ideia do que vai acontecer. E a hora que eu assisti, eu vi essa cena, vi aquele Cave Troll estourando a porta. Tanto que eu já cheguei até a falar em uma das lives da Pizzi que... Põe de novo aí, Vera, É um dos momentos mais marcantes pra mim de toda a saga, justamente por causa desse momento que eu vivi no cinema. E o movimento, né, da barba, do cabelo dele aí. Com certeza estará em casa. Sempre siga o seu nariz, né? Você tem o Cave Troll? O Cave Troll não, eu tenho a Phil Beast. Ah, Não, o Cave Troll é incrível também. Ele é muito da hora ali. Então, esse é o meu personagem favorito, até o pessoal que me conhece aí, me segue aí no Twitter e tal. É o meu avatarzinho, a minha foto é o Gandalf.